A primeira tirolesa transfronteiriça do mundo permite sobrevoar o Rio Guadiana e ligar as localidades de Sanlúcar, em Espanha, e Alcoutim, em Portugal, em menos de um minuto. São mais de 700 metros percorridos num cabo de aço, a uma velocidade de cerca de 70 km por hora. A ideia de ligar por Solai dos dois países partiu de um empresário inglês que, após 4 anos de burocracia, concretizou em fevereiro deste ano o projeto orçado em 250 mil euros. Dois pueblos divididos por um rio, dois países e uma distância entre ponto a ponto por carretera de 90 km. E durante muito tempo estava falando da possibilidade de um puente que nunca chegou. Eu pensei que, bueno, algo super sencillo, uniendo os dois pueblos, os dois países, sin afectando o medio ambiente ni los vistos, e algo super sencillo. E algo que para atrair turistas a la zona. La Tirolina, ou el Slide, ha puesto este pueblo en el mapa internacional. E que el interés de ser algo completamente único, ¿no? Uniendo dois países, com a diferença em la hora entre Portugal e Espanha, é o único tirolina transfronteiriço no mundo. Muitos espanhóis, obviamente muitos portugueses, muitos ingleses. Por lo menos a metade da nossa clientela vem do Algarve. Tivemos durante o mês de julho e agosto, portanto, uma afluência bastante significativa, com médias de 100 pessoas ao dia. E naturalmente que isso dinamiza ali o comércio local, como é também a nossa intenção, e acaba por premiar um pouco o esforço que fazemos também no apoio à divulgação daquela atividade e de outras que nós podemos partilhar neste rio, que entendemos que é um ponto de união e não um ponto de separação. Qualquer intervenção que seja feita no sentido de juntar ambas as margens é sempre positivo. Depois, Alcoutim insere-se naquele Algarve que é preciso promover, que é preciso potenciar por aquilo que ele representa enquanto vila do interior, mas de uma, enfim, em termos de natureza, em termos de património, em termos culturais, em termos desta relação com a Espanha, da sua gastronomia, tudo isso são fatores diferenciadores pela positiva. Em 8 meses de atividade, a tirolesa transportou mais de 5 mil pessoas entre Sanlúcar do Guadiana, na Andaluzia espanhola, e Alcoutim, no Algarve.